Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Passando aqui para desejar um domingo maravilhoso a todos, um domingo cheio de bênção e alegria a todos nós. Hoje amanheceu bem chuvoso, tá chovendo desde a madrugada. Eu acordei de madrugada, estava chovendo assim e emendou o dia. Agora já são 10 horas da manhã e tá a chuva, uma benção de Deus, né? Porque não tá com vento, tá uma chuva fina, boa pra gente descansar, aproveitar o domingão aí pra descansar bem, né? E olha pra vocês verem que espetáculo a natureza, como a natureza agradece uma chuva dessa. Olha pra vocês verem como tá as árvores, ó, ganha vida com a chuva. Aqui ó, o jardim que eu fiz outro dia. Olha pra vocês verem, a grama fica até mais verde com a chuva, e uma chuva dessa é uma benção, porque as plantas agradecem, a horta, então nem se fala, com a chuva dessa é uma coisa maravilhosa. Aqui na nossa região aqui fazia dias que passou um tempinho aí meio seco, né? Agora, graças a Deus, tá chovendo toda semana, tá dando uma chuvinha, e ela tá se intensificando. Cada vez que vai chegando mais próximo do fim do ano, ela vem chovendo mais. A gente agradece, tem a agradecer, e é isso aí. E é isso aí, pessoal, ó. Hoje vai ser só curtir essa chuvinha. Daqui a pouco eu vou assar uma carninha ali, que vem meu filho e minha nora aí. Eles vêm almoçar com a gente, então daqui a pouco eu vou assar uma carninha. E a esposa vai preparar um almoço ali pra gente. E é curtir essa chuva aí e descansar hoje. Aproveitar bem o domingão aí. E essa chuvinha maravilhosa aí pra gente descansar, ó. E não tem muito o que fazer, né? Hoje é isso aí. É isso aí, pessoal. Agora vamos lá na horta, vamos catar uma cebolinha lá para poder fazer uma maionese. Olha a cebolinha como está bonita. É isso aí, pessoal, vamos catar uma cebolinha aqui. Vamos poder estar fazendo a maionese. A esposa está fazendo a maionese, né? A cebolinha cresceu bastante, olha o tamanho disso, ó. Então, por isso a gente é agraciado com o canto da sabiá. Canto maravilhoso, vai se ver. Ó, coisa linda. Ó, vocês verem que maravilha. Uma maionese caseira tem que ter cebolinha de cheiro, ó. Colhida direto da horta, fresquinha. Ó, pra vocês verem o tamanho que ficou essa cebolinha. É isso aí, pessoal, ó. Salsinha. Catei cebolinha. Fresca da hora. A chuva deu uma parada, então eu vim aqui na horta pra gente ficar fazendo a colheita desse cheiro verde aqui pra estar ponhando na maionese. Também já vou aproveitar e vou ver se tem alguns pepinos ali pra gente catar. A esposa já andou catando os pepinos.
Eu vou ver se tem mais alguns ali pra gente catar, pra poder tá levando pra cozinha. Ó, tamanho de pepino aqui, ó. Vamos catar ele aqui. Deu pra trás da tela aqui. E já tá na hora de colher ele, senão ele vai passar, ó. Já cresceu bastante, vai. Maravilha. Que benção. E aqui tem uns pimentãozinhos também. Tô precisando estaleirar esse pé aqui também. Aí, mas tá dando pimentão, olha a quantia. Quantia de pimentão. Pessoal, ó. Aqui também tem, ó. Olha o tamanho desse aqui, ó. Mas esse aqui ainda eu vou deixar, amanhã a gente colhe. Esse aqui pra gente comer no almoço já dá. Aqui pro lado de cá também tem alguns, ó. Tá começando a sair já uns pepinos pra gente comer. Ó que tamanho. Lá tem um bonito lá, mas eu não vou estar colhendo ele, senão eu gosto de colher ele assim, ó, e já levar pra comer. Comer ele fresquinho. E é isso aí, pessoal. Aqui já vamos dar início no churrasquinho aqui. Então colocamos a carne na grelha aí, vamos esperar o assar aí pra gente já tá beliscando. Olha que fogo maravilhoso, olha. Puro carvão. Começando a soltar gordura no fogo. Pessoal, o almoço está pronto. Vamos agradecer por esse alimento que Deus preparou para a gente. Aqui está uma farofa. Uma farofa de... Olha, a farofa. Aqui está o arroz. Olha. Um arroz. Aqui está um macarrão com molho. Aqui está a maionese, a carne assada, umas conservas ali. E é isso aí, pessoal. Quero agradecer a cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.